What do you mean? Oh, oh, oh. When you nod your head yes, but you wanna say no. What do you mean? Hey, yeah. When you don't want me to move, but you tell me to go. What do you mean? Oh, what do you mean? Since you're running out of time, what do you mean? Oh, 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 what do you mean? Better make up your mind, what do you mean? Um clube do Rio renascido, com o objetivo de continuar a fazer pessoas felizes e saudáveis. O centro de fitness, situado na Rua Azenha do Pisco, em Vila das Aves, ressurgiu transfigurado nas instalações, com condições que os responsáveis asseguram serem únicas na região. Com uma decoração sóbria e um espaço onde se privilegia a visão harmoniosa para a piscina interior, o Clube do Rio vai continuar com os mesmos valores. Com os mesmos valores, com a mesma postura, com o mesmo rigor profissional, com a mesma vontade de fazer pessoas felizes, de fazer pessoas saudáveis, de tornar pessoas ativas, continua tudo igual. A única coisa que muda, efetivamente, são as instalações. Que isto está tão fantástico, tão extraordinário, que valeu a pena estarem connosco 5 meses numa tenda. No jardim, com frio, com chuva, porque isto está fantástico. Colocamos aqui, como podem imaginar e como puderam observar, a nossa vida e a nossa alma, porque isto é algo muito grande que nós resolvemos percorrer, que tem muito caminho ainda pela frente para dar os resultados que nós entendemos que tem que dar, mas que vai acontecer. As novas instalações são a concretização de um sonho de Rui Arial e Susana Fonseca. O projeto só é possível porque temos uma equipa fantástica que foi capaz de estar durante este período de 6 meses de reestruturação ou de mudança profunda, capaz de estar confortavelmente sozinhos e assumirem as frentes todas, porque nós estávamos focados também no clube, mas muito no projeto 1416, que é o nome que lhe demos, porque iniciou em 2014 e terminou em 2016. Além das novas instalações, para breve estão reservadas muitas novidades. Claro que vão haver muitas novidades aqui, muitas coisas novas, muita diversificação, porque o nosso motto é o céu é o limite e as estrelas são os nossos alunos, somos todos nós. Os responsáveis também não esquecerão a postura e compreensão dos alunos após o encerramento do clube para os retoques finais da obra. Pessoas que nos marcaram, que quando souberam que efetivamente estávamos encerrados, choraram a dizer como é que era possível estarem agora algumas semanas sem estar cá. Isso orgulha-nos muito. Repare, isto não é qualquer tipo de arrogância da nossa parte, mas é muito orgulho, porque isto é um trabalho de toda uma equipa, um trabalho que sabe acolher as pessoas, que sabe entender as necessidades delas, que sabe oferecer aquilo que realmente elas necessitam e os princípios que nós atuamos, que é o profissionalismo, é a honestidade, o que é o que não é, não é. É o rigor, é a justiça, o que é para um é para todos. Aqui não há clientes especiais, são todos especiais. Continuar a fazer pessoas felizes. Com uma equipa de 33 profissionais, o Clube do Rio tem atualmente 1.200 alunos ativos e por ano recebe cerca de 4 mil pessoas em regime livre para o centro de fitness e escola de natação. Para o novo Clube do Rio, o objetivo está traçado e o desafio é... Quando é que se torna o nosso sócio?